carregar de pedra, pesa, né? Pesa. Pedra é terra. Aqui tem várias faculdades aqui nessa região aqui. Faculdade por falta de estudar, o pessoal não fica, tem bastante faculdade aqui, né? Saída 450, universidades, hospital, mas que tal? Marília! Marília Avenida Saudade. Se dá pra cá, né? Não vai. Já tem que frear. Mais um trechinho urbano aí, escapar pra casa, nem empurra o Crassique pra lá, né? Daí fica ruim, né? Voltamos pro nosso lugarzinho. Aqui foi uma misturança de rodovia aqui, ó. SP294 Leste, rodovia. Ela tá meio abreviada ali, não consegui dizer. Aquela que eu falei lá atrás é a mesma. Entenderam? Prédio na construção. Prédio em construção. Tudo de bom. Pra quem quiser ver o Marília aí, eu vou pegar e ver se eu pego inteiro. Eu faço parte 1, parte 2 aí. Quem quiser, quer conhecer toda a cruzada aqui, fica a critério aí daí, né? Velha Cruz 13, Garça 33, Bauru 97. Aqui não anda de jarrete, só lá na beira da estrada, lá na estrada de terra. Já deu 20 minutos aí de vídeo. Mas vamos levar toda a cruzada aí, né? Aproveitar que passemos de dia nessa parte de noite aqui. Eu acho que não tem vídeo de Marília ainda no canal aí. Vamos colocar pra vocês verem. Agora acho que vai dar pra ver a rodovia. CTEJR Barros. Tudo abreviado ali. 294 é a rodovia, parece. Hospital das Clínicas. Entra aí, acesso a 300 metros. De vez em quando você passa aqui nesse trecho, tá um cheiro gostoso aqui, ó. É, tem uma fábrica de alimentos, se eu não me engano, vamos ver onde que é. Pra mim não falar besteira, né? Se eu não me engano, é aqui mesmo, nessa banda aqui, ó. Na banda direita aí, né? Não sei se é uma fábrica de bolacha aqui. Passa com um cheiro gostoso. É uma fábrica de bolacha mesmo. Na direita aí, bem no KM446. Tá sentindo o cheirinho aí, ó. Dá até vontade de tomar um café na hora dessa. Já fala de bolacha mesmo. Cheirinho gostoso, sentir aí. Marília Centro. O centro verdadeiro mesmo. Acredito que seja. Corta os dois lados, eu acredito que seja ali. Passa por baixo, vai pra esquerda aí. Letreiro de Marília lá na esquerda. Lá aquela esquerda que tá aquela estátua da loja lá, ó. Aquela pontinha redondinha lá. Bem na esquerda. Pertinho daquela lojona lá é a rodoviária. Lá a rodoviária. Mas só que a rodoviária tá lá no lado esquerdo. Aquela pontinha lá do outro lado, lá na rodoviária redonda, bem do lado da loja ali. Pegou, agora vamos sair forte dessa rodovia e pegar aqui Ourins. Seguir pra Bauru, vai reto aí. Então, a rodoviária de Marília, o terminal rodoviário, fica bem na esquerda nossa aqui, bem na beirinha da pista, do lado da lojona. Entenderam, pessoal? Elas
quiser ir pra rodoviária, você contorna pra esquerda e você passa na frente da rodoviária. Rodoviária Marília. Pra lá, né? Agora vamos pegar um 153 de novo. Aqui é uma sequência, né? De... Então, 153 vai sequenciando com essas outras ali, se torna assim um... Pra 153 a rota se torna mesmo, né? Tem uns pedaços que você pega uma outras ali, como é que faz parte da liga, né? Faz parte da liga. Lambadaiado aqui agora. Bastante lambada aqui. Uma escapadinha pra cá, né? Já estão quase cruzando toda a Marília, né? Tá passando que não tem a Polícia Rodoviária Federal na frente depois. Ali é federal, federal, federal mesmo. Agora tá pouco movimento aí, que eu tô passando um Ford horário de fluxo, né? Agora é 14 horas, 14 e pouquinho. Daí o movimento não é tão agravante, né? Tem muita gente que você passa que tá na hora do pico mesmo, é... Movimento. Então, pessoal, essa aqui eu tô só no cavalinho. Vou dar uma vez aí pra vocês, né? Foi trocado o rolamento lá e fui buscar o cavalo lá, porque a carreta mandaram outro parceiro levar, né? Ficou vários dias aí. Então daí tô com o cavalinho indo embora, né? Vim buscar o cavalinho. O cavalinho arrumou, ficou bom agora. Trocou o rolamento e tchururu. Olha um pezão de seringa, vamos pra sombra aí, ó, tá vendo? Seringueira. Eira, eira. Olha o gorjinho quadrado. Gorjinho quadrado. Muda aí o vídeo, né? Vê se não coloca um fundinho aí, pra você não ficar desanimado. E quem quiser conhecer o Marília, é só seguir aí. O tardo vídeo do Jota Fernandes. O vulgo Joel. Vulgo Joel é o Jota Fernandes. Não sei quem que perguntou aí, mas quem que é esse Jota? Jota de Joel. Joel Fernandes. Eu abreviei com o Jota Fernandes. E tem uma pista grande de autoescola aqui, bem na direita aqui. Caminhão, ônibus, carreta. Não, carreta não tô vendo não. Tô vendo ali ônibus e caminhão. Carreta, pelo menos não tô vendo nenhuma estacionada ali. Vendo só caminhão, não, caminhão e ônibus e carro baixo. E é bem grande a autoescola ali. Deve ser dia de teste hoje, um monte de gente ali. Um monte de gente querendo carteira. Querendo tirar a carteira, falar em carteira, vendo cena minha. Ei, já vai mais onça fora, hein? Já tem que fazer, daí já tem que renovar a MOP, renovar a IAR, fazer exame de vista, já vai umas onças pro vinagre, né? Fazer o que, né? Faz parte. Daí já tem que fazer o toque psicológico, fiz esse dia, tem que fazer de novo daí.
Se for pra renovar, né? E vai voar os bem-te-vi, não, é os... É os peixes, vai voar os peixes, as onças. Fazer o quê, né, moçada? Pusemos toda a marília ali, vamos passar o federal, vamos ver se não é 10 pedacinhos da serra ali. Tem uma serrinha ali de marília. Se eu for levar até na serra, vai ficar meio comprido aí, vai se prolongar demais, não vai? Aí se for rachar em dois, já deu praticamente 15 minutos cada parte. Passar a federal ali uma outra vez, né? Grava a serra, né? Polícia Rodoviária Federal, 500 metros. Então, os condomínios aí de prédios, prédiozinhos aí, ó. Bem pertinho da Polícia Federal. Mas que tal? Ah, louco! Coisa que me dá sono, moçada. Que soneira é essa? Que é louco. Moçada, passando aqui perto da Federal. Essa rampa passou lá na frente, tá parada aí, por que será? Será que pararam ele? O motor não tá ali dentro, sei lá, né? Aí o caboclo foi no banheiro, vai saber, né? Usemos toda a marília. O Mercedão gabinado debaixo das árvores, lá reformadinho, viram ali? Vocês viram ali, moçada? Vocês pegou aí no vídeo? Agora que a minha filha vai me segurar, que senão dá pra me levar até descer a serra pra vocês verem a barranqueira da serra. Nekifung. Nekifung não dá um nome japonês, não dá não? Nekifung. Natal então, né? Dá pra passar aqui, mas não dá por causa da filaiada que tá vindo. Como é que dá? Será que não dá? Se não passar aqui, lascou. Tudo daí passou pontilhado, não tem mais, só continuidade. Não dá, não dá, só contínuo. Tem que se dar sequência atrás dessa caminhãozada aí, né? Uma regiãozinha de café também, ó. Café na esquerda, aí na esquerda, um cafezal. Tem umas fazendas bonitas pra cá também. Que dava até pra passar, mas agora fiquei meio distante. Que elegante ficar distante. Cara de elefante. Cafezal Serra, 500 metros. A serra. Vamos ver se vai dar pra levar até na serra. Baixadão bonito, umas fazendas lá embaixo, bem legal. Início da serra. Porque aqui não dá pra passar.
faixa contínua aqui, eu tô com o cavalinho, mas não dá pra passar. Apesar que é faixa subindo, mas é bom fazer a coisa certa, né? Ir atrás. Ir atrás. Essa serra aqui é cheia de pontinho de cano, tá vendo? Deve ser pra tirar a infiltração, pra não desbarrancar ou algo assim, né? E lá do outro lado, depois que passar, lá do outro lado tem a serra que sobe. Já indo lá pra Ourinhos, né? Ó, cheio de canudinho na serra. Pra tirar aí a infiltração de água, de certo, pra não desbarrancar, né? Apesar que eles batem aí um concreto pra segurar a terra, né? Tô descendo um pouquinho mais rápido aqui, porque eu tô só no cavalinho. Só no cavalinho. Pegar um pedacinho da serra também, já estão passando aqui, né? Um Mercedão bonito e cor, ó. Bonito e cor, bicho velho. Mercedão Actros. Cheirou lona queimada de freio. Aqui eu tô desce a serra segurando lá de lá, na hora que chega aqui. Cheirar faixa de lona queimada, né? Alguma roda travada, sei lá. Saber, né? Tem uma fazenda que eu acho legal, bem na direita, que tem a entrada dela bem aí, ó. Ela vai lá no fundão, bem bonito, no chapadão, uma baixada. Pé da serra, foi entrado bem aqui. Que bonito. Mas beleza, pessoal, se não vai ficar muito comprido aí, o lado na frente vai pagar passar o pedágio. Tudo de bom, que Deus abençoe hoje e sempre. Até a próxima, fui. Tchau.